attention pour le décompte final. 3, 2, 1, allumage Vulcain. Allumage DAB. Décollage. Esse é o Ariane 5, um foguete de 52 metros de altura, 5,4 metros de largura e um peso de 777 toneladas, quando totalmente abastecido com 170 toneladas de combustível líquido e 300 toneladas de combustível sólido. Essa máquina toda produz 13.300 kN de empuxo, o equivalente a uma força exercida por 45 motores combinados do Boeing 747-8i, a atual aeronave comercial mais rápida do mundo. O custo dessa máquina toda é de US$130 milhões. Esse é o foguete mais bem sucedido da Agência Espacial Europeia, com mais de 82 missões bem sucedidas lançadas no espaço desde a sua entrada em funcionamento. Mas em uma manhã de 1996, naquele que seria o seu voo inaugural, pouco menos de um minuto após o lançamento, o foguete desviou-se abruptamente de sua trajetória de voo, gerando uma força aerodinâmica gigantesca que levou à sua explosão diante de milhares de pessoas que assistiam ao lançamento. O custo dessa explosão, cerca de US$500 milhões, incluindo a carga a bordo e o próprio foguete. Mas o que deu errado? Em 1973, 11 países chamados em conjunto por Agência Espacial Europeia decidiu levar a Europa para o seu próprio caminho no campo espacial. 6 anos mais tarde, em 1979, o primeiro foguete chamado Ariane 1 foi lançado do Centro Espacial de Kourou, na Guiana Francesa, seguido pelo Ariane 2 e 3. Após extensos anos de pesquisa e desenvolvimento, a Agência Espacial Europeia já havia adquirido experiência com o desenvolvimento dos foguetes Ariane 1, 2 e 3, e com isso foi lançada a quarta versão, o Ariane 4. O foguete atingiu um recorde de 113 lançamentos bem-sucedidos e provou ser ideal para o lançamento de satélites de comunicação para a baixa órbita da Terra. Mas estava na hora de desenvolver um novo foguete, com maior alcance e maior capacidade de levantamento de carga. Então deu-se início aos trabalhos para a criação do que viria a se chamar Ariane 5. Com um novo design, 6 metros a menos que o seu antecessor, 4 gigantescos tanques de combustível, 138 toneladas de empuxo produzidas pelo motor principal, chamado de Vulcan, 2 boosters laterais, cada um produzindo 500 toneladas de empuxo, coifas novas, 2 estágios sequenciados, novos sistemas e novos computadores modernos, além de uma maior capacidade de levantamento de carga para o espaço, uma década de desenvolvimento e cerca de US$7 bilhões investidos, surgia ali a quinta versão da família de foguetes europeus Ariane 5. Durante o seu desenvolvimento, alguns sistemas do Ariane 4 foram empregos no novo Ariane 5, visto que o Ariane 5 foi projetado para ser uma evolução do antecessor Ariane 4. Embora não tendo o mesmo design, ambos foram construídos para ter um perfil e uma dinâmica de voo bastante parecido entre um e outro. Alguns desses sistemas trazidos do antigo Ariane 4 para o novo Ariane 5 foi o sistema de referência inercial, que fornece aos computadores do foguete dados sobre a orientação do foguete, ou seja, se o foguete está apontando para cima ou para baixo, dados que indicam se o foguete está fazendo curva ou não, dados de velocidade, de aceleração, além de dados que indicam se o foguete está girando sobre o seu próprio eixo, entre vários outros parâmetros críticos para o voo do foguete. Esse sistema conta com giroscópios a laser e acelerômetros montados em uma plataforma fixa. Esses dados todos são processados e enviados para um outro sistema que também foi emprestado do antigo Ariane 4, o Flight Control Computer, ou o computador de controle de voo, que corria o mesmo software do antigo Ariane 4, o sistema operativo chamado de ADA. Durante o processo de certificação do Ariane 5, vários testes foram feitos para aferir a integridade e conformidade dos diversos sistemas embarcados a bordo.
mas a equipe técnica, juntamente de alguns engenheiros, desconsiderou a necessidade de realização de testes, assim como a revisão dos sistemas responsáveis pelo voo do foguete, incluindo nesses sistemas o sistema de referência inercial e o computador de voo, visto que o Ariane 5 terá um perfil de voo bastante parecido com o do Ariane 4. Então, na visão do pessoal técnico, não será necessário realizar alterações nem modificações nos computadores, assim como no código. Mal sabiam eles que essa falta de revisão dos sistemas lhes custaria US$500 milhões. Na manhã do dia 4 de junho de 1996, o Ariane 5 foi transportado até o local de lançamento para aquele que seria o seu voo inaugural. A bordo estavam 4 satélites de pesquisa que faziam parte da missão Cluster, para investigação da magnetosfera terrestre e sua interação com o vento solar. Os 4 satélites idênticos voariam em um arranjo de tetraedro e cada um pesava 1.200 kg. As condições climáticas eram favoráveis e deu-se início ao processo de abastecimento, começando pelo tanque químico de hélio líquido e posteriormente pelos tanques principais, sendo abastecido por oxigênio líquido e hidrogênio líquido, ambos a temperaturas criogênicas. Na plataforma de lançamento, 2 pequenos foguetes ajudam no processo de ignição do motor principal do estágio primário do foguete, chamado de Vulcano. E cerca de 6 segundos depois, os 2 boosters laterais são ligados e o foguete deixa a plataforma de lançamento. Alumagem EAB. Tudo decorre como planejado e o veículo segue a trajetória de voo prevista. Mas aos 37 segundos de voo, a uma altitude de cerca de 3.600 metros, o computador de controle de voo envia um sinal para os 2 boosters laterais, assim como para o motor principal, para defletirem os nozzles para a posição máxima. E isso leva a um esforço aerodinâmico que leva à destruição e explosão do foguete aos 39 segundos de voo, a uma altitude de 4.000 metros. Tudo que sobrou dessa explosão foi espalhado em uma área de cerca de 12 km quadrados. Ok, mas o que aconteceu a nível dos computadores e sistemas eletrônicos? Computadores só entendem zeros e uns, ou seja, toda a informação que é colocada dentro de um computador, desde textos gigantes até números, tudo é transformado em zeros e uns. E cada letra ou número é representado por um conjunto bem definido de zeros e uns, os chamados bits. Vamos considerar um bit integer de 4 dígitos. Um bit integer de 4 dígitos permite armazenar qualquer número que varia de 0 até 15. Se quisermos armazenar, por exemplo, o número 16, isso vai dar um erro, porque o limite máximo para um bit integer de 4 dígitos é o número 15. Então, precisamos de um bit integer maior para armazenar o número 16. Então, com um bit integer de 16 dígitos, conseguimos armazenar qualquer número que varia de menos 32.768 até mais 32.767. Mas qualquer número maior do que esse, e de novo, teremos um erro. Voltando para o foguete. Dentro do Ariane 5, haviam 2 sistemas de referência inercial, com o mesmo hardware e software, fornecendo dados de posicionamento, velocidade, ângulo de inclinação do foguete, entre outros. E haviam 2 computadores de controle de voo, com o mesmo hardware e software, que cuidavam de todo o voo do foguete. Em caso de falha de um, o outro assumia. Dentro do computador do sistema de referência inercial, os dados de velocidade horizontal do foguete eram armazenados dentro de uma variável do tipo bit float de 64 dígitos, que permite armazenar números reais positivos e negativos de bilhões de valores possíveis. Então, o computador obtinha os dados e os armazenava em uma variável de 64 bits, e fazia a conversão para a variável de 16 bits, e enviava para o computador de controle de voo. Nos primeiros segundos de voo, essas conversões eram feitas sem problemas, porque a velocidade do foguete ainda era baixa, se assemelhando à do antecessor Ariane 4. Mas aos 36 segundos de voo, quando a velocidade já era bastante alta, superior à do antecessor Ariane 4, o sistema obteve os dados de velocidade e os armazenou na variável de 64 bits float. E quando tentou fazer a conversão para a variável de 16 bits integer, ocorreu um erro, e o sistema se desliga. O segundo sistema de referência inercial de backup assume e tenta fazer novamente a mesma conversão. E novamente ocorre um erro e o sistema envia esse erro no lugar dos dados de velocidade para o computador de voo e se desliga.
Com os dois computadores do sistema inercial inoperantes, o computador de voo tenta tomar alguma ação sobre isso. E como não havia nenhuma proteção, nem linhas de código que diziam ao computador de voo sobre o que fazer nesses casos, o computador de voo acha que está totalmente fora da trajetória de voo prevista e tenta corrigir, enviando um sinal para os dois boosters laterais, assim como para o motor principal, para defletirem os bocais dos motores para a posição máxima, na tentativa de corrigir o desvio da trajetória que na verdade não existe. E isso leva à destruição e explosão do foguete aos 39 segundos de voo.